Bom, aqui no município de Rolim de Moura, a ciclovia é um sonho praticamente de 500 ciclistas que praticam esporte aqui na cidade. E agora começa realmente a pavimentação aqui da ciclovia. A gente vai conversar, né, com o diretor-geral adjunto do DR, o Major Éder, que vai falar um pouco mais desse trabalho que começou hoje aqui no município. Major, um trabalho que é esperado por muitos ciclistas aqui no município de Rolim de Moura. Enfim, hoje começou realmente a se tornar realidade. É, isso é um sonho, né, da população aqui da região, que hoje estamos podendo materializar realmente na prática, né? Então, por determinação aí do nosso governador, o Coronel Marcos Rocha, ele veio, recebeu o pedido da população e hoje o compromisso está sendo aí realmente implantado no terreno, né? Então, foi muito esforço aí de união entre a usina, a residência, né, para poder concretizar essa ciclovia. Ela vai ter ali em torno de 15 quilômetros a extensão total dela, né? Nós já temos, para poder jogar a massa aí, 4 quilômetros pronto, mais 5 à frente que já está em fase de encerramento, né? Para que nos próximas semanas aí possa estar entregando mais essa obra aí do governo Marcos Rocha. Mas, João, mais ou menos tem ideia de quantos caminhões de massa vai aqui? Porque, né, como o senhor citou, são 15 quilômetros. Então, realmente, precisa-se de bastante massa aqui. É, para fechar esses 4 quilômetros iniciais, né, que é o que está pronto, que já está em condições, irão em torno de 100 caminhões de massa, né? Hoje nós estamos usinando em Ji-Paraná e em Cacoal para poder reforçar a equipe, né, e poder aproveitar aí o trabalho que já está pronto, até para que não perca aí qualquer tipo de trabalho com a chuva, qualquer outro tipo de evento. Então está tendo uma união de esforços de equipe aí, né? O diretor Elias Rezende determinou que essa união fosse feita, né? E hoje está se materializando e as caçambas estão vindo aí para poder continuar a capa aqui da ciclovia. A intenção do governador, quando ele esteve aqui, é realizar, na verdade, a terceira etapa do ciclismo aqui no município de Rolim de Moura, que vai acontecer no dia 13 de outubro. Então, isso ainda é possível acontecer? Eu acredito que é possível. Né? Nós estamos aí com pouco mais de um mês, aliás, pouco menos de um mês, né, para poder concluir. Talvez não fique pronta 100%, mas acho que pode dizer que pelo menos em 60% a 70% ela estará em condições até esse período aí, se nada fugir do normal. A usina de Rolim de Moura deu um problema, né? Só que nós fizemos um mutirão, porque já estava na programação do diretor-geral Elias Rezende de iniciar na data de hoje aqui a ciclovia. Então unimos força com a usina de Paraná e de Cacoal para que a gente possa cumprir, né, o cronograma de execução da ciclovia. Tiago, a população questionou por alguns dias sobre uma fumaça, né, da usina, que segundo eles estavam prejudicando e tal, e a gente, no caso, quer saber do que realmente aconteceu isso e se foi resolvida essa situação. Os filtros da usina, eles têm que ser trocados, e como a gente não tem esses filtros no estado, a gente vai pedindo de São Paulo. Com várias situações que aconteceu, atrasou a entrega deles, e com a poeira, né, acaba que agrava, mas graças a Deus já chegaram, já foram trocados, já estão em condição. Então quero agradecer a colaboração da população em si, das pessoas que tiveram aí prejuízo ou que, né, se sentiram incomodadas com a poeira, mas nós estamos fazendo o possível para que isso não aconteça e que as pessoas tenham um conforto melhor. Estamos disponibilizando lá caminhão-pipa para aguar em volta, para aguar o pátio da usina, para que diminua a poeira, né, e que as pessoas realmente possam ter conforto, quem ali passa e quem está próximo da usina. Esses filtros, geralmente, eles demoram quanto tempo para serem trocados? Porque não é algo que também que tem aqui no estado, como você falou, mas também que não é fácil de se encontrar também. Os filtros, em média, aí, conforme a produção, igual agora a gente está 180 dias, né? Mas aí, com esses atrasos que teve e com as faltas dos equipamentos que a gente precisava, teve aí sim um atraso, mas já foi sanado, já pedi já que tenha estoque também, igual já veio agora estoque, e vamos manter aí agora um padrão que realmente não traga prejuízo para ninguém.